Chiquititas. Eu tô achando que a Milly pode ser minha filha. As peças se encaixam. Será que a Maria conhece ele? Milly segue o rastro de Miguel. Você conhece esse homem? Você já viu ele? A gente prometeu pro fantasma que ele não fala nada pra ninguém. Você pode confiar em mim. E se ela está perto da verdade? A Milly viu o pai. Tem muita gente com medo. Nós temos que descobrir onde o Miguel está se escondendo. Chiquititas. Hoje, 15 para as 8 da noite, no SBT.